Fausto Pinato. Do lado do mito, Jair Bolsonaro. Quarta-feira, nosso grande evento. Grande evento da vitória da democracia. Dia 17 em Fernandópolis, Praça dos Eventos. Muito obrigado, Bolsonaro. Obrigado, Fernandópolis. Obrigado, São Paulo. É, vamos juntos realmente mudar o destino do Brasil. E o futuro do Brasil está em nossas mãos. Dia 28 de é o Fausto Pinato. Do lado do mito, Jair Bolsonaro. Quarta-feira, nosso grande evento. Grande evento da vitória da democracia. Dia 17 em Fernandópolis, Praça dos Eventos. Muito obrigado, Bolsonaro. Obrigado, Fernandópolis. Obrigado, São Paulo. É, vamos juntos realmente mudar o destino do Brasil. E o futuro do Brasil está em nossas mãos. Dia 28 de